favor, queria agradecer a vocês a oportunidade que estão me dando. Não, isso não é demagogia, nem preto velho falando, não. Eu sou assim mesmo. Ser lembrado é muito bom, ainda mais nessas alturas. Eu vou fazer dia 14 desse mês, 74 anos. Então, em ser lembrado, para mim, já é uma. Já tem um bisneto lá que já está gritando vovô. Então, só tenho a agradecer a Deus. Muito obrigado a Deus e a vocês. Obrigado. Obrigado. Que a gente ser lembrado é muito bom, meu filho. Nessas alturas da vida, você ser lembrado já é bom. Eu quero que se lembre de mim assim, quando eu já não estiver mais por aqui. Com carinho e coisa. Não, era um cara que era. Se Deus quiser, vai ficar eternizado com a gente. Aí. Eternizou com mais sorte. Uma. Mas é muito com bom sorte. Ser lembrado enquanto a gente está aqui, né? Não, sim, mas quando for também. É, também. Não esquece. O Ciro Monteiro dizia para mim, a gente só lembra de quem, não, de quem presta. Quem não presta, a gente não lembra mais. É. Só morre quem não presta. Solta aí para mim ouvir. O que, é que vocês acharam? Tá bom? Samba é meu bom. Aprendi a bater samba ao compasso do meu coração.